Bom dia a toda a nossa querida e boa gente da Pitanga. Iniciando as nossas atividades, hoje um dia bastante corrido. Temos aí às 8 horas, sempre atrasa um pouco, aí é o início do nosso tradicional passeio ciclístico. Depois lá no Redondo tem as atividades do futebol de areia. Às 10 horas vamos inaugurar no Largo dos Pioneiros a Casa do Artesão, que é algo que há muito tempo já nós gostaríamos de ter realizado, porque a importância da Casa do Artesão é a valorização aos produtos, a valorização à associação, às pessoas que participam, aos nossos artesãos que estão organizados, que estão fazendo um trabalho maravilhoso e que a partir de hoje eles terão o seu ponto de referência, não apenas na Casa do Artesão, mas também às 14 horas, quando estivermos entregando a CCPAF, que é o nosso Centro de Comercialização do Produto da Agricultura Familiar. Também lá, além dos produtos da agricultura familiar, estará presente os nossos artesãos também, levando os seus produtos, valorizando a sua arte. E à tarde estaremos lá na comunidade de São Basílio entregando a UBS, que é um sonho antigo da comunidade, que há tempo estamos lá construindo e agora realmente já está funcionando há algum tempo e não tínhamos ainda inaugurado oficialmente. Então hoje é um dia que inicia com várias atividades. Não teremos nesse aniversário da cidade shows, grandes shows, mas o que marca realmente são as inaugurações, são os eventos esportivos e a nossa grande parceria com esse rodeio crioulo aí, que realmente, sem sombra de dúvida, é um dos maiores do Paraná, sendo esperado aí 150 cidades da Bahia, do Mato Grosso, gente que vem de vários estados brasileiros além do Paraná. Então é um aniversário sem gasto, sem despesa, mas de grande resolutividade, de grande importância ao nosso querido município de Pitanga. E vários presentes serão entregues à nossa comunidade, em torno de 3 milhões de obras, um pouco mais, sendo entregues. E essa parceria bonita aí com o CTG e a valorização também das atividades esportivas, que faz parte já tradicionalmente do aniversário da cidade. Prefeito, com relação, você falou parcerias, com relação aos parceiros do prefeito, deputado, estadual, federal, nós teremos alguém hoje aqui no município? Você sabe que nós estamos numa véspera aí de posse aí. Agora todo mundo aí se preparando aí e vindo de férias, é uma época difícil, né? E provavelmente nós não teremos visita aí, convidamos aí todos os deputados para vir, mas não teremos visita de nenhum representante nosso da Câmara Federal e da Assembleia Legislativa. Mas as parcerias fortes mesmo e importantes aí é com a nossa sociedade, com a nossa comunidade, com a sociedade civil organizada. E eu sempre falo das parcerias, porque você não tem como fazer uma gestão sozinho. Você tem os parceiros, os funcionários públicos, tem parceiro com as entidades, enfim, aonde vai se realizando mais. E eu acredito hoje que nós temos, nesse aniversário da cidade, a marca da parceria com o CTG Tropeiro Velho, que está a todo vapor, fazendo aí uma espetacular de uma sede do CTG, que uma infraestrutura, um trabalho, uma dedicação, com certeza é uma parceria que nos honra, nos orgulha muito. Falei parceria, no passado nós estivemos presentes lá no CTG e o senhor participou da sesteada. Esse ano vai participar ou não vai? Olha, nós vamos estar lá de pé na patrola com a nossa barraca, recebendo os visitantes, recebendo a nossa população, nos integrando lá com a comunidade. E nós temos uma tradição de receber muito bem as pessoas que vêm nos visitar. As pessoas que vêm aí de outros municípios, dos estados, que levem uma boa imagem de Pitanga, que possam sair daqui falando bem do nosso município, que vão falar mal, arruma orgulho de vez em quando, então vamos arrumar quem fale bem também. E lá também terá esse ano lá a tertúlia, né? E o pessoal, com certeza, esse ano será melhor do que o ano passado, porque o ano passado foi um sucesso, né? E esse ano, com certeza, aí agora está o Mauro lá do Ventano na frente, vai ser um espetáculo à parte. Eu acho que eu falei errado, né? Essa tiara é tertúlia. Tertúlia, inclusive, o senhor fez ali, né? Trouxe ainda uma, acho que uma trova, uma poesia, um poema ali. Foi sucesso também, muita gente gostou. Aquela do faca, do canivete, como que é? Ah, tem várias, né? Tem a faca brigadeira.
Tem aquela do Junco e a Vargas, tudo que veste eu topava, serviço, festa, peleia. E amansei a cara feia de índiozinho, retomado. Um abraço, prefeito. E durante, com certeza, o decorrer da programação, dia de hoje, nós estaremos trazendo mais informações da programação. Um abraço, Marcos, e parabenizar aí principalmente todos que estão participando aqui do início das nossas atividades. Modestas, mas de pé na patrola, né? O duro se nós fizesse aí grandes festas, o governo parar, não pagasse as contas, era mais feio, né? E sentir e viver este momento em que mais de 52 artesões de Pitanga têm o seu espaço a partir de hoje para mostrar sua arte, para mostrar seu talento, para mostrar a beleza que é essa organização desta associação maravilhosa dos artesões que está marcando a história de Pitanga. É lindo, é maravilhoso. Muitas pessoas às vezes não podem não dar valor, mas quantas obras que vão ser vendidas aqui, quantos produtos que serão vendidos, quanto se arrecadará, quanto gerará de renda, e o mais importante, que a população valorize. A população valorize, porque é a arte nossa, os nossos artesãos que merecem respeito e que hoje tem a sua casa, tem o seu ponto de referência, não só apenas aqui, na casa do artesão, mas também lá no CCPAF, onde eles participam. Parão juntos e mostrarão sua arte e estão tendo o seu espaço. Viu, Pitanga? Às vezes a obra que nós vamos inaugurar tarde, que é outras e outras outros dias, que são construções de alvenaria, que são edificações, que são prédios, não seja talvez tão importante como essa obra, que é dar um espaço para a arte, que é dar um espaço para a Associação dos Artesãos poder mostrar o quão bela é o seu produto, o seu dom, e Pitanga poder ter orgulho de tudo isso. Parabéns à Associação dos Artesões, parabéns a Pitanga, que hoje tem a sua casa do artesão. Ok, tá importante o campo da participação. Olha, vocês não têm noção a emoção que os artesãos estão e a felicidade que eles estão quando estão inaugurando essas lojas, porque na verdade não é um espaço só que o prefeito cedeu, são dois espaços. O primeiro aqui no Largo dos Pioneiros e o segundo lá no CCPAF. Então não tem como transmitir em palavras a gratidão, a emoção, a felicidade, a alegria de estar realizando essa inauguração hoje, porque são 29 anos de espera e hoje é a realização de um sonho pessoal de cada um de nós. O que as pessoas do nosso município vão encontrar aqui dentro? Tem como você destacar alguns artigos aqui, Diva? Olha, elas não vão encontrar aqui simplesmente uma peça de artesanato. Elas vão encontrar aqui o coração do artesão está aqui dentro. A emoção, o que eles mais amam na vida está aqui em cada uma dessas peças, sabe? Por mais simples que seja uma pecinha de crochê, uma pecinha de madeira esculpida, uma caixinha revestida, uma toalhinha de mesa, uma casinha, uma bonequinha, não é só isso que tem ali. Ali está a emoção e o amor do artesão pela arte. Um abraço para vocês e sucesso, Diva. Muito obrigado mesmo pelo apoio que a Rádio Pitanga sempre deu, desde a primeira reunião que nós tivemos em fevereiro do ano passado, foi anunciado na Rádio Pitanga. Vocês toda a vida abriram as portas para nós, nunca cobraram um centavo, deram apoio em todos os eventos. Muito obrigado mesmo, do fundo do coração. Olá, Marcos de Souza, os ouvintes da Rádio Pitanga, um bom dia. Sim, a gente tem muito orgulho de fazer parte desse projeto. A Secretaria de Indústria e Comércio entrou com recurso para a reforma do espaço. R$300 mil foram de recursos usados da Secretaria de Indústria e Comércio, porque nós acreditamos na geração de emprego, acreditamos na agricultura familiar, e aqui esses nossos agricultores terão um melhor espaço para comercializar os seus produtos, porque onde eles estavam não tinha uma estrutura adequada para eles trabalhar. Então, aqui eles vão estar gerando renda, emprego e nós valorizando nossa agricultura familiar. Eu observei ali a alegria por parte dos agricultores, cada box que a gente participou, chegou a fazer uma visita ali, mas todo mundo contente em estar recebendo esse ponto hoje. Sim, o pessoal estão felizes com essa conquista, eles merecem, são pessoas que estão bem empolgados e torcemos para que isso dê certo. Depende de toda a população que venham, que compareçam aqui, venham conhecer, os produtos são muito bons, os funcionamentos será na quarta e no sábado, no início, a gente quer dar continuidade, que funcione todos os dias, mas a princípio até
embalar a coisa é de quarta a sábado. E falando em embalar, como você falou aqui, né, esse projeto, Eliseu, e muito em breve a Praça Alimentação aqui fora, música ao vivo. Sim, teremos apresentações e com talentos da nossa terra. Tem um palco aqui, a Praça de Alimentação, onde o pessoal vai poder passar ali momentos agradáveis, fazendo a sua compra, conhecendo os produtos aqui. Tem o artesanato, que é muito bonito também, tem um espaço para eles aqui. Enfim, é um lugar agradável que Pitanga estava precisando, que nos orgulha muito, porque aqui na região não tem um espaço igual a esse. Um abraço, sucesso, Liseu. Muito obrigado, Marcos de Souza. Um abraço também para você. Inaugurada, na verdade, uma reforma e ampliação, mas na verdade foi feita uma reforma total aqui, que é uma unidade básica bem 19. E bem justamente para atender a necessidade da população da localidade aqui de São Basílio, né, a proposta do prefeito Zampieri de campanha, em estar melhorando as unidades básicas de saúde, e é isso que tem acontecido. Nessa semana nós vamos inaugurar mais três unidades, mais reforma do postão. Então é assim, é o trabalho contínuo e constante mesmo, né? Junto com o prefeito Zampieri. E assim, vai atender essa população também, vai ter mais qualidade de vida em cima da prevenção, da promoção à saúde, né? Vamos atender, vai ter um atendimento melhorado na questão odontológica, na questão de médico, né? De enfermagem, e enfim, com os agentes comunitários de saúde também da localidade. Então é um trabalho que a gente está desenvolvendo junto à Secretaria de Saúde, com o prefeito Zampieri, para melhoria da atenção primária ao município. Um abraço, Liseu, sucesso, irmão. Um abraço a todos também, sucesso para vocês também.